Olá, meu nome é Edward Silva Filho. Vou estar aqui com vocês compartilhando um pouco do Endorphin, né? Que é um software de física e animação que trabalha integrado tranquilamente com todo e qualquer software 3D, bem como, né? Ele é direcionado não só para animação, como também para área de games, né? Então você que de repente aí não tem possibilidade de ter equipamento de captura de movimentos, essa é uma ótima opção, é uma ótima solução para que você possa estar aí, enfim, conseguindo resultados realistas envolvendo todas as questões da física. No caso da física quântica, né? Peso, massa, velocidade, força, atrito, fricção, entre outras questões. Aqui tem alguns, né? O site aqui da Natural Motion, né? Ou seja, né? Movimentação natural, .com, que é a empresa responsável pelo Endorphin, né? Tem aqui algumas coisas, alguns games aí de sucesso, um portfólio deles, até vídeos, né? Até comerciais, né? Feitos aí por grandes empresas de refrigerante, né? Como também no portfólio deles tem trabalhos aí não só de filmes, animações, mas também em games bem conhecidos, bem que fizeram grande sucesso, tá ok? E o que é legal? O Endorphin tem a versão Learning, que é a versão de estudante, né? Ó, um dos jogos aí bem conhecidos por vocês é o Enslaved, que é esse jogo aqui que fez bastante sucesso. Usou o Endorphin, tá? Na sua física. Fez bastante sucesso, é da geração atual de videogames. O Red Dead Redemption, né? Que é aquele jogo de Far West, é o, vamos dizer assim, é o GTA, né? Far West. Também utilizou Endorphin. Na sua física. O Endorphin também trabalha com uma inteligência artificial muito bem apurada, tá? Vou deixar isso claro para vocês. The Force. O The Force Unleavened, né? Que é o Star Trek, né? Star Trek não, né? Star Wars, a sua versão aí, aonde o lado negro da força está prevalecendo. Só para vocês verem como hoje desenvolver games é uma engenharia tão grande que não se utiliza um único framework, né? Você vê que ele foi utilizado aí em engines, o utilizado para desenvolver, né? Ó, veículos também, a parte de física e veículos também, tá? É utilizado o Endorphin, bem como de animais, tá? Então, para você não ficar achando que ele é um software de simulação e física de animação apenas de personagens, não. Ele é um software de animação e física, simulação, inclusive de inteligência artificial levado em questão, também utilizado para veículos, tá? E o todo poderoso aí GTA, né? Na sua última versão, 4, né? Tá para lançar aí a quinta, mas a última versão 4 também utilizou Endorphin. Então hoje você vê, para utilizar games, para trabalhar, né, com desenvolvimento de games, não é só um único framework ou software que se utiliza, é a mescla de tudo, né? Parece MMA, né? É estar pronto para o combate. Versão Learning tá aqui prontinha. Tem a comunidade, o link deles também. É bem interessante. Você não fica rendido. Enfim, ou você baixa a versão Learning daqui, ou você vem já na sua primeira aula de Endorphin e o instala, que é o que eu estou fazendo agora. Aqui em avançar, aceitar os contratos, registrar no meu nome, né? Aqui, camaleão, digital, LTDA, avançar, escolher aqui onde eu quero estar instalando mesmo. Eu gosto de eliminar mesmo as partes de espaçamento. Prontinho. Essa é a versão mais atual, tá? Desenvolvida por ele. E o software é leve. Isso aqui é o bom. Tanto que eu já estou terminando a instalação. Tá finalizando.
Já está em algumas bibliotecas, Visual C++, hoje qualquer engine ou framework, tanto para CG quanto para a área de games, utiliza bibliotecas Visual C++. Não tem como fugir disso, tá? Pode ser uma engine como Unreal, Unity 3D, CryEngine, ou um software como Max, Maya, tá? Que são todas ferramentas aí que vão estar rodando ao redor do Endorphin, integradas com ele, utilizam bibliotecas em Visual C++, ok? Finalizada a instalação, já está aqui, ó. Eu vou deixar para ele já abrir o software, ó, Finish. Ó, já está abrindo. Prontinho, já abriu aqui, né? Deixa eu dar um OK. Ele faz o seguinte, né? O que ele pede para você entrar com o seu e-mail e o seu número de registro. Fala para você registrar agora. Deixa eu colocar aqui, ó. Fala que preciso pegar o número de registro para poder estar dando continuidade. Vou clicar aqui em Register Now, né? Para justamente pegar o meu serial key. Ele vai abrir aqui o site da comunidade, né? Natural Motion. Eu faço aqui, eu venho aqui, ó, Profile Page. Vou entrar aqui, ó, o meu nome completo, que é o que ele pede, ou o nome de usuário, na realidade, né? Vou colocar aqui a senha. Só que como eu não estou registrado, tem que fazer o cadastro, ó. Clica aqui em Registro, aceita os termos. E aí eu vou entrar aqui, ó, nome de usuário. Senha, confirma, agora e-mail, né? Perfeito, confirma o e-mail. Vou digitar de novo, né? Só copiar e colar. Coloquei aqui meu e-mail da Camaleão. Digitar aqui o códigozinho de segurança que ele mostra na hora, que é aleatório, né? E aí sim vou entrar com o meu nome completo, os dados cadastrais, né? País, né? Que se fosse uma coisa nos Estados Unidos, se eu sou o quê? Desenvolvedor, animador, enfim, estudante, professor, né? Vou colocar aqui professor e a organização que eu represento, né? Qual que é? Ele pede para selecionar, né? Qual que é o segmento da indústria, né? Se é educação, games, simulação, no meu caso, pelo menos, né? Quanto a Camaleão Digital, é educação. E aí, ele está perguntando para selecionar pelo menos qual é o software primário de integração que é utilizado para trabalho: se é o Cinema 4D, Houdini, Lightwave, Maya e por aí vai. Software Image. Vou colocar aqui que é o 3D Max a princípio. Qual é o sistema? Se é Linux, macOS ou Windows que trabalhamos? Se vamos utilizar captura com Motion Capture, né? Tecnologias de captura, eu vou dizer que por hora não. E aí ele fala assim, né? Se por acaso eu gostaria de receber informações do Endorph, vou dizer que sim. Completar aqui o registro. Ó, dois campos ficaram faltando, né? Que é o estado, né? Província e o número de animadores. Então ele coloca isso aí como obrigatório. Bem, eu não estou nos Estados Unidos, né? Mas já que ele faz questão, vamos pegar aqui, escolher um aleatoriamente. Vou colocar aqui Nova York.
Colocar o número de animadores, bem, vou colocar baseado no número de alunos que hoje a Camaleão possui. Ok, mandar registrar. E agora foi. Ele mandou aqui para o meu e-mail, ó, já está aqui a opção de fazer o download, caso eu não tivesse feito, mas já fizemos instalão. E falou para ele no meu e-mail que já vai estar lá o meu serial. Tá aqui no meu e-mail, acabou de chegar, chega na mesma da hora. Para completar o registro, eu tenho que dar um clique, né, no link que eles estão pedindo. Tá até escrito aqui, ó, para completar o registro, por favor, visite o link abaixo. Visitei já, completei. E tá aqui, ó, o serial. Só dei aqui um, selecionei. Vou dar um Ctrl C. Isso só se faz uma vez, tá? Isso precisa ser feito apenas uma vez. E aqui eu vou dar um Ctrl V. Deu um OK, prontinho. Obrigado por estar utilizando o Indolf. Prático e rápido, né? Bem-vindo ao Endorphin. Logo de cara você vai ter um modelo 3D, né? Na verdade, esse boneco, onde todas as partes articuladas, onde você pode inserir força, velocidade, torção, sabe? As juntas, tudo que você puder imaginar em relação ao que poderia ser simulado, por exemplo, no corpo humano, vai estar aqui. Logo de cara, segurando a tecla Alt, você rotaciona, você tem essa janela aqui de visualização, né? E você consegue estar rotacionando, é um software leve, tá? Tranquilamente, tá?